Muito bem. Tá joia? Tudo bom? Olá. Da outra vez que nos encontramos, no vídeo anterior, nós falamos de José do Patrocínio, né? O tigre da abolição. O homem tinha uma voz que, quando ele chegava, todo mundo tinha medo. Porém, hoje nós vamos falar de uma pessoa que não é lá muito diferente do José do Patrocínio, não. Só que nós falamos do José do Patrocínio pai, né? Hoje, portanto, nós vamos falar do José do Patrocínio filho. Esse também foi bem agressivo. Acredito não. Ele foi assim bem mais aloprado que o pai. E se viu, conseguiu rodar pelo mundo aí, e naquela época, já em 1800, né? Foi na época que ele nasceu, para um camarada sair daqui, visitar tantos países por aí para fora, tinha que ser bem diferente mesmo, né? Então ele tinha que ter garra, tinha que ter fibra, tinha que ter vontade, tinha que ter personalidade para poder fazer tudo o que ele fez. E eu vou fazer, nós vamos falar aqui, contar a biografia de José do Patrocínio Filho. Vocês vão ver que ele era um camarada diferente. Então vamos lá. O José do Patrocínio Filho, ele foi escritor e jornalista como o pai, né? Só que o pai teve lá algumas outras vantagens. Então, José do Patrocínio Filho nasceu na cidade do Rio de Janeiro em 28 de maio de 1885. Era o segundo filho notável, jornalista, escritor, tribuno das causas abolicionistas. Então, agora a história não se ouve falar no outro filho de José do Patrocínio, né? Com esse aqui não, esse aqui já era, não sei, talvez pelas condições que ele exerceu pelo mundo. Segundo consta as biografias da época de Patrocínio Filho, este fora na meninice e na juventude terrivelmente endiabrado. Por aí você já começa, né? Endiabrado. Tanto que no colégio da Desastoche, onde conseguiu aprender alemão e no externato Aquino era considerado um mau estudante. Bom, como pode ser? Ele é adolescente já, ele já aprendeu alemão. E ainda era, ele era mau estudante? Não, ele é que ele era, não, colocar o blues da nossa época, né? O grey, sei lá, alguma coisa nesse sentido. Foi para o colégio materno e de lá fugiu para a cidade portenha de Buenos Aires, na Argentina. Seus pais mandaram buscá-lo, exigindo demanda para se preparar e entrar na faculdade de direito. Viveu no seio da boemia literária que foi seu representante. Olha só, imagina naquela época, hein, cantando, jornalista cantando, bebendo pelas ruas afora. O jornal Cidade do Rio de Janeiro, que era de propriedade de seu pai, estampava com frequência seu nome, pois tornara-se um bom repórter e entrevistador, o que usava com habilidade o idioma francês. Pronto. Daí já começamos a saber que ele falava alemão e falava francês. Como ele foi morar na Argentina, então ele também sabia, conhecia o castelhano. O homem já tinha quatro idiomas: português, alemão,
o castelhano e o francês. Então, como que ele poderia ser um mau aluno, um mau exemplo? Nas entrevistas dele, ele era maioral. Ele sabia fazer tudo isso aí. Então, a partir de 1908, depois da estada de 2 meses em Portugal, esse moço passa a percorrer o mundo, o que fez conhecer mais a Europa do que o Brasil. Trabalhou para cerca de 15 jornais cariocas, vindo a ser nomeado auxiliar do Consulado Geral do Brasil em Paris, de onde mantinha correspondência para o Jornal do Comércio do Rio de Janeiro. Tá aí. Um camarada que achava que era mau aluno, um correspondente lá na França para o jornal brasileiro. Tornou-se poeta e perdeu os originais. Escreveu outros livros de poesias que continuaram inéditos. A editora portuguesa Lelo e Irmãos adquire os livros Rua da Amargura, Parisina e Vida Vertiginosa, por meio da apresentação de Coelho Neto, que nunca publicou, pois patrocínio torna a perder os originais em meio de suas andanças através do Atlântico. Cara, bom camarada. Poucos brasileiros viajaram tanto quanto esse negro boêmio e outra coisa, hein? Simpático. De certa feita, foi preso em Londres sob suspeita de espionagem para os alemães durante a Primeira Guerra Mundial de 1917. Até nossos dias perdura o tipo de acusação dos momentos amargos de sua vida, longe de ser a sombra da verdade. Poxa vida. A Embaixada Brasileira na Inglaterra é quem salva patrocínio de um possível fuzilamento. Da morte, porém, por tuberculose, patrocínio não pôde escapar, cerrando seus olhos para o mundo no dia 21 de agosto de 1929, em Paris. O navio Raul Soares translada seu corpo, que hoje se encontra no cemitério São Francisco Xavier, do Rio de Janeiro. José do Patrocínio Filho, o boêmio internacional, o escritor, filósofo, poeta que o mundo conhecera, que naquela época não fora tantos, até mesmo os senhores que viajavam pelo mundo, conheceu tão bem a Europa como José do Patrocínio Filho. Então fica aí mais uma de nossas biografias de uma excelentíssima pessoa, José do Patrocínio Filho. Poliglota, andarilho, boêmio, escritor, jornalista, bom, também, né? O homem era carioca. Ele vai fazer o quê? Já nasceu no Rio de Janeiro, já não foi à toa, com todas essas especialidades. Que Deus o tenha, seu José do Patrocínio Filho. Bom, e aí? Gostou de mais uma das nossas biografias? Dá uma clicada lá, um likezinho assim, e recomenda para os seus. Poxa vida, repasse, mostra, conta, fala, que a nossa publicação está aí sendo vista por todo mundo. Assim poderemos difundir um pouco mais, para que tenhamos conhecimento de quem são os desconhecidos e famosos
afros brasileiras, tá ok? Então, logo mais teremos o vídeo. Como eu falei que eram três José do Patrocínio, nos encontramos para falar do terceiro José do Patrocínio. Vocês vão ver que é o inverso de todos os dois. Mas era um cara inteligente também. E pena que não é lembrado por aí, mas ele existiu e muito. Beleza? Até o próximo vídeo. E dê um clique, dê um like, nos ajude a passar para frente os desconhecidos e famosos afros brasileiros. Até lá!